Minha gente, curso de formação de agentes em educação ambiental para o Parque Estadual Mata da Pimenteira chega à Serra Talhada. Sobre o assunto, a gente conversa agora com Vívia Maitê, com a Emanuela e com Fernanda Vanderlei. Elas estão aqui representando o governo do estado de Pernambuco, e a Fernanda Vanderlei, que é da Avis Brasil, não é, conversa com a gente também. Nós vamos iniciar com ela, que ela vai falar, né, fazer um preâmbulo sobre esses cursos, e depois a gente conversa também com as outras meninas. Bom dia, é um prazer recebê-la aqui no nosso programa, Fernanda, e nos fale sobre essa novidade que está chegando à Serra Talhada, como é que as pessoas fazem para participar, os cursos que serão oferecidos, por aí vai. Bom dia, bem-vindo. Olá, querida. Gente, muito bom dia, é um grande prazer estar aqui, né, com vocês, e tá dando realmente esse pontapé inicial desses projetos tão esperados para o município de Serra Talhada. Como já, né, me apresentaram, eu sou Fernanda Vanderlei, eu sou gerente de projetos pela instituição Aves e Brasil. A Aves e Brasil é uma ONG, né, um OCIP, na verdade, que trabalha com projetos voltados às temáticas socioambientais, agroecologia e formação de jovens para o mercado de trabalho. Nós fomos graciados, né, através de um edital público lançado pelo governo do estado de Pernambuco, através da sua agência de meio ambiente, que é a CPRH, onde o objeto do certame, né, seria dois projetos, no caso da Avise. Seria a gente elaborar uma publicação educativa, né, para ser disponibilizada para os moradores e para toda a comunidade que tem influência diretamente, né, com o Parque Estadual Mata da Pimenteira, e também trabalhar a questão da fotografia como instrumento, né, de educação ambiental voltado também para nosso querido parque. Então, o nome dos dois projetos, né, o da publicação educativa, se chama Unidades de Conservação da Teoria Prática, e o de fotografia tem um belíssimo nome de Olhares da Mata, né? Então, a gente está tendo muito cuidado, muito, né, muito zelo e muito carinho de estar chegando nesse município com essa população, justamente para que a gente se apresente como colaboradores, né? A Aves Brasil, ela é colaboradora do governo do estado de Pernambuco. Quem está executando os projetos é o governo do estado de Pernambuco, através da sua agência de meio ambiente. Nós estamos aqui para colaborar, né, e tá realmente nesse intuito de trabalhar participativamente para que os produtos, que no caso dos dois projetos é uma publicação educativa, né, no projeto Unidades de Conservação da Teoria Prática, né, e 10 exposições itinerantes pelo projeto Olhares da Mata. Então, nesse primeiro momento, nessa primeira semana, a gente está fazendo toda a parte de mobilização, de sensibilização, de reconhecimento do território, né, para a gente saber qual é o público e para a gente saber quais são as demandas. A gente já fez uma visita técnica, né, no Parque Estadual, a gente visualizou as grandes belezas que existem nesse parque, mas a gente visualizou também alguns problemas, alguns impactos que são gerados, né, pela população, né? Então a gente precisa chamar essa população para que eles comecem a se tornar corresponsáveis, né, pelo parque, né? Eles se tornarem primeiramente integrados com aquele ambiente, e depois deles se sentirem, né, integrados naquele ambiente, a gente começar a estimular essa coparticipação, essa corresponsabilidade nessa manutenção desse ambiente que é tão rico, né? Então a gente está aqui como colaborador e se colocando à disposição do governo do estado de Pernambuco e dando realmente o pontapé inicial, né? A partir da próxima semana, no dia 26, a gente vai fazer a apresentação dos projetos, se tornar público os projetos, né? Tanto das unidades de conservação da teoria prática como Olhares da Mata, e vai ser um grande momento, né, onde a gente vai apresentar os projetos, vai dizer o que é que está previsto, quais são as atividades, vai começar a trabalhar, a construir essa agenda participativa e positiva aqui no município de Serra Talhada. Giovanni. Bom dia a todas vocês. Primeiro, queria parabenizar, um projeto bacana, né? Um projeto legal, que bom.
E aí nessa sua fala eu tenho duas provocações. A primeira é para você relatar para a gente quais foram os problemas que vocês conseguiram identificar logo de chegada. E a segunda, se essa produção, o Olhares da Mata, se vai ser uma publicação, um livro que vocês vão espalhar para o estado, as imagens da Mata da Pimenteira, vai ser feito curso de fotografia com os moradores, são eles que vão produzir as fotos, enfim. Eu fiquei curioso nessas duas coisas. Ah, que bacana, ótima sua pergunta. Veja só, o projeto Unidades de Conservação da Teoria Prática, ela tem como objetivo realmente a elaboração e a publicização e distribuição de uma publicação educativa. Né? Então a publicação educativa vai ser publicizada e distribuída através de uma apostila, e todo o conteúdo dessa apostila vai ser construído com a população de Serra Talhada. Sim, mas vai ser distribuído aqui? Vai ser distribuído, 2.500 exemplares. 2.500 exemplares. Escolas? Isso, escolas, órgãos públicos, atores sociais, associações. Então, todas as pessoas que influenciam, né, na unidade de conservação vão ter acesso a essa publicação. E é primordial que a gente reafirme que a publicação ela vai ser feita prezando pela metodologia participativa. Né? Porque a com gente os moradores com os moradores com os moradores, certo. Porque a gente acredita, e o governo do estado de Pernambuco também tem essa diretriz, que a gente só cuida daquilo que a gente conhece, a gente só cuida daquilo que a gente tem uma relação, e a gente só consegue ter uma relação quando a gente se apropria, né? Então nós somos aqui instrumento de apropriação. E a gente está totalmente à disposição da população para que eles nos utilizem enquanto instrumento. Já o Olhares da Mata tem também essa pegada de metodologia participativa, mas é mais voltado para o instrumento da fotografia como, como instrumento mesmo de olhar para a mata, mas não a mata olhando para a população, mas a população olhando para dentro da mata. E aí, como a gente já fez essa visita técnica, a gente já identificou muitos impactos, respondendo a sua pergunta, quais foram os impactos. Por exemplo, resíduo sólido, lixo, né? A gente viu, a gente está com um problema muito sério, que é a questão de algumas queimadas que aconteceram, né? Teve um agora. Né? E a gente precisa sensibilizar a população, inclusive a gente já tem conversado com o governo do estado de Pernambuco para tentar influenciar e tentar formar aqui uma brigada de incêndio, participativa com a população. Né? A gente ficou muito triste quando viu marcas de bala, né, nas árvores. Nós temos uma vegetação riquíssima dentro do parque estadual. E que a gente precisa preservar, né? A gente tá num sertão, no Cariri, num lugar muito árido, mas a gente tem uma vegetação muito rica, a gente tem um bioma muito, muito rico, muito bonito, e que a gente precisa realmente preservar. Então, esses impactos são preocupantes do ponto de vista socioambiental, mas são muito mais preocupantes do ponto de vista de um pouco de falta de cuidado que a população, infelizmente, ainda não tá tendo, né? Com o parque. E aí eu me coloco novamente, nos colocamos novamente como meros instrumentos, facilitadores, para que a gente comece a criar essa relação de cuidado e de pertencimento. Muito bem, vamos ouvir também as outras convidadas, as outras duas meninas, que é a Vivian Maitê e também a Emanuele, para falarem de mais um projeto, né, e falarem também desse momento que chega à Serra Talhada, um evento especificamente voltado para a nossa Caatinga, para a preservação do nosso meio ambiente. Quem vai falar primeiro das duas? Quem? Pronto. Fique à vontade, você é a Maitê? Uhum. Pronto, Maitê, fique à vontade para falar e cumprimentar os nossos ouvintes e falar também desse outro projeto que está chegando, essas novidades que vocês têm trazido aqui para a Serra Talhada. Bom dia. Bom dia a todas e todos. Agradeço demais a oportunidade de estar falando aqui por esse projeto em nome do CEPAM, que é uma ONG de Recife, que é o Centro de Pesquisas Ambientais do Nordeste. Nós fomos contemplados num outro edital da CPRH para a formação de agentes de educação ambiental. Então, o objetivo é a gente conseguir pessoas que são públicos de professores, estudantes, ativistas, ONGs, associações, sindicatos rurais, assentamentos,
para fazer uma formação que tem uma carga horária de 40 horas. São 50 pessoas divididas em duas turmas de 25. E nessa formação a gente vai aprender um pouco mais sobre legislação ambiental, conservação, geotecnologias. E também no finalzinho a gente incluiu um componente para garantir uma continuidade das ações, que é aprender um pouco mais sobre como captar recursos para que, com o fim desse projeto, que já tem recursos alocados pela CPRH, as pessoas envolvidas consigam pensar em novas estratégias. Então, o curso também vai ter esse componente no final. E para que esse curso aconteça, que vai ser no final do mês de novembro, a gente organizou na semana que vem, junto com os outros dois projetos, um evento que vai acontecer aqui na Serra Talhada, dia 26, quinta-feira da outra semana, lá no auditório da Autarquia de Educação, para apresentar detalhadamente os projetos, o cronograma, as propostas de datas e as pessoas poderem se identificar e escolher em como querem se engajar nessa causa ambiental. A gente percebeu que a Mata da Pimenteira, como é um parque estadual recente, as pessoas têm um vínculo com ele anterior, que era um vínculo de extração de recursos naturais, de caça, de algum tipo de utilização que, com a chegada do parque, já precisa ser um pouco modificado, porque o parque ele objetiva salvaguardar esse remanescente de Caatinga, para a gente poder ter isso não só para nós usufruirmos enquanto visitação, pesquisa, estudos, como também para as futuras gerações poderem ter um remanescente de Caatinga aqui na Serra Talhada. Então, o nosso objetivo é conseguir agentes locais que possam ser guardiões desse parque e, com eles, a gente continue tendo ações e manutenção dessa preservação ambiental. Ótimo, deixa eu ouvir também agora a Emanuele, não é? Que também vai dar o bom dia dela e falar sobre esses projetos que chegam à Serra Talhada. Bom dia para você também, seja bem-vinda, minha querida. Bom dia. Então, como Vivian já falou, esse é o objetivo do projeto, né? Reunir o máximo de pessoas que possam estar engajadas em modificar essa distância que ainda existe entre as pessoas com o parque, fortalecer esses vínculos que tem antigos. E por isso, a gente precisa que o máximo de pessoas possa ir comparecer ao evento de lançamento, para que a gente possa explicar melhor e as pessoas possam se interessar e poder ver se querem participar. A gente só queria lembrar que o curso, ele vai ter essa parte teórica inicialmente, que tem a carga horária de 40 horas, mas também tem um planejamento posterior a essas 40 horas, que vai ser colocar isso em prática, colocar tudo que eles adquiriram de conhecimento no curso de forma prática, com ações voltadas para o Parque da Pimenteira. Então, esses agentes vão estar sendo formados tanto na teoria quanto na prática e vão dar continuidade mesmo depois que o projeto já tiver terminado, né? Que ele vai ter a duração até meados de agosto do ano que vem, que a gente vai estar acompanhando as ações que eles vão estar realizando aqui na mata. E com essa continuidade, a gente espera que modifique a realidade dos moradores aqui de Serra Talhada com o parque. Então, a gente convida todos, né, dessa forma. E uma pergunta que pode surgir é: sim, o curso tem algum custo? Não, o curso é totalmente gratuito, o evento também, e ambos vão ser certificados. Então, as pessoas que vão se formar vão receber essa certificação de agentes de educação ambiental, para depois colocarem em prática as diversas ações que eles possam pensar que podem melhorar a relação com o parque. Então, ações como, se o grupo decidir que precisa melhorar a visitação, o que precisa para ter mais visitação? Precisa ter mais comunicação, divulgação, sinalização, constituir uma trilha, pensar a interpretação dessas trilhas. Então, essas ações vão ser discutidas ao longo do curso, para depois a gente ter uma parte dos recursos financeiros alocados para implementar essas ações aqui. Então, a intenção é que o parque possa se aproximar mais da população aqui de Serra Talhada e tenha ações efetivas acontecendo de uma forma que o CEPAM consiga viabilizar mais facilmente do que o governo do estado. Ok, a gente agradece às meninas, né? Deseja êxito nos projetos e estamos aqui para a parceria ser mantida. Tem algo mais que vocês querem acrescentar? Eu queria só, ratificar, né, o convite a todos e a todas, né, do município de Serra Talhada, para que compareçam dia 26, né, na autarquia de educação, a partir das 19 horas.
desculpe, 18, tá bom? Porque é muito importante que vocês tomem conhecimento de todo esse projeto que está sendo trazido aqui pelo governo do estado de Pernambuco, né? Através da Agência de Meio Ambiente, e que a gente comece realmente a criar esse vínculo de coparticipação, ok? Muito obrigada. Ok, um abraço para vocês.